Olá pessoal, hoje eu estou aqui para mostrar para vocês este duplex espetacular no centro da cidade de Pelotas. Esse ambiente aqui é especial para você fazer momentos com a sua família e amigos, tanto no inverno, curtindo a lareira, fazendo seu churrasquinho ou uma janta, como no verão, que aí você vem e tem esta rica piscina para você desfrutar com a família, botar umas cadeiras e ficar aqui fazendo um churrasquinho maravilhoso. Vamos conhecer agora a parte social e íntima do duplex.